Foram 2 meses na Europa. Muita comilança, eu tentando fazer uma dieta. Uma loucura. Eu já saí do Brasil com o convite da FIFA já acertado. Era um time de artistas. Eles pensaram artistas famosos em seus países. Aí tinha Champou, tinha Shakira, Xangalo. Champou, Shakira, Xangalo. Eu acho que, se eu não me engano, tinha Sting também. Tinha uma turma grande para fazer o show. Hello, how are you? Oh, cuidado que você já perdeu, né? E começou a chover, e a gente tava lá, o convite tudo certo, o camarim tudo lindo, a gente se divertindo horrores. O que é isso? Pouco de silêncio. Vamos pensar. Lá fora, todos os corações procuram a sua hora. Você tá falando a mesma coisa, três vezes? Quanto é esse, pô? Pense lá e vamos fora, pensar sempre. Coisa, criativo. Chegou. A chuva espantou os pouquinhos. Ali, ó. Aí, recebi uma mensagem. Qual foi, irmão? Misturou tudo. O show vai ser depois de meia-noite. Contando de três. São 6 cachês. Eu recebi também outra mensagem. Mensagem, pessoal. Silêncio. A pessoa pergunta quando é o DVD. Ui. Ah, é outra mensagem. E quanto vai ser o cachê? Quantos baratos? Vamos sair daqui, tá baixando muito espírito ruim. Vou sair. É muito espírito ruim. Só me sobra. Pediu pra galera dar uma acalmada, porque eles estão muito tristes com a situação. Pessoal da produção do evento. Não, né? Pessoal da produção do evento veio pedir pra dizer que o evento foi cancelado e que todas as pessoas estão muito tristes por causa da chuva não permitiu que ninguém. Mas por que foi cancelado? A chuva. Primeira cantora lá no palco, chamando o povo pra ver. Ela tem notícia ruim pra dizer, só pra você. Aí a gente foi comer. Não tinha mais nada show pra fazer, vamos comer. Aí a gente foi comer. Na saída da comida, tinha uma escadinha assim que dava pra rua e na rua pra eu entrar pra van. E tava a banda assim, a gente andando. Na hora que eu desci a escada, tinha um bocado de brasileiro, tipo, lamentando que não tinha acontecido show. Oh! Chamei Leitieres, Gilberto Ferreira, são os meninos do Sopro. E a gente começou a cantar no meio da galera, assim. Alonga! Mas foi um dia especial, só o convite da FIFA já foi pra nós uma coisa muito lisonjeira. Vem, moção, passa o trote aqui pra mim, vai, eu tô aqui, vai, meu telefone, cadê o telefone? Qual é o telefone? Quem é? Não tô identificando. Telefone quem? Sim. Quem deu o telefone? Alô? Alô? Pois não? Ivete! Quer falar com quem, meu querido? É com Ivete, o Xangalo. É ela quem tá falando? Quem tá falando aí do lado de lá? Ivete não é ninguém não, é moção. Como é que tá tu? Tudo joinha. Joinha, eu tô em Berlim, moção. E você? Tá em Berlim? Tô, meu querido. Eu tô numa Berlina, aqui no Nordeste. Tô com muita saudade. Berlina das antigas. É o novo, Berlina. Olha, moção, eu vou te ligar porque eu tô com um negócio aqui pra fazer. Vou fechar um negócio aqui com o pessoal. Ah, tá certo. Minha mulher abriu um negócio de foi? Cabelo. É uma olha, barbearia. Então vou dizer uma coisa. O negócio tá de pé, só depende de uma posição sua. Ô, cara.
Aquele urso ali cansou, né? Mostra ela aí. Não recebeu o cachê, desceu. Sem teu calor e esse amor que eu quero cantar a vida inteira. A banda só ficou 45 dias na Europa. E eu fiquei, além dos 45, 15 dias antes deles chegarem, fazendo divulgação de disco em Portugal e na Espanha. Aí fiz televisão, fiz rádio, fiz uma série de coisas. Ivete Maria Dias de Sangalo. Mas eu passo muito tempo dentro do avião. Saio do show, vou pro avião, desço do avião, entro na van, vou pro hotel, volto pro avião e aí vai. Ainda bem, é, que será sem el aire, que escapa de tu risa, que será sem la sal para conserte en tus heridas. Deu não, mãe. Deu não, mãe. Patrícia! Acordou, Paty? Eu gostei muito porque eu fiquei com os meninos da banda e com eles, assim, além da companhia dos meninos, de eu me sentir mais próxima deles, de sermos amigos, ainda tem a condição daquele ócio criativo, que é o momento que você fica parado, são horas e horas de viagem, às vezes a gente cruzava de um país para o outro, 18 horas de viagem, com ônibus com cama, toda a infra, mas aquele tempo ali ocioso gerava muita criatividade, composição, música, ideias para o DVD. Eu ainda lá na moto, se houver a moto, se houver qualquer coisa, eu ainda parada para não entrar, fico uma maluca pulando, sabe? Entrar. Até a galera prestar atenção à música, né? Eu acho que a gente tem que sair à noite. Não pode ser de tarde nem de dia, tem que ser à noite. Tá todo mundo, pode até estar todo mundo cansado, mas eu funciono você mais à noite. Você funciona mais, né? Às vezes, eu tenho momentos de... É porque solidão é uma palavra que remete muito à tristeza e tal. Eu tenho muitos momentos que eu fico só, comigo mesmo, assim. Às vezes, eu estou em casa, as pessoas falam comigo e eu não respondo no... Quando eu chego de viagem em casa, tem Sandra e Nice me esperando. Aí eu abraço Sandra, abraço Nice. Falo com ela, oh, tudo bom, que saudade. Sandra me abraça sempre, me pega no colo, dá um giro, sempre. Aquele giro eu já respiro, ela me abraça e me gira, minha filha, que saudade. Ela dormida, e eu de virote, ela, minha filha, que saudade de você, minha filha. Minha filha, que Deus lhe abençoe, que o manto de Nossa Senhora aí começa, você tá com fome, e nisso, quer um sanduíche, quer não sei o quê. Não, eu acho que eu vou dormir. Aí, os cachorros estão com saudade de você, os cachorros vêm lambe, faz xixi de tanta emoção, que eu fiquei muito tempo fora. E os cachorros, e eu faço carinho nos cachorros, e aí a ideia era não tomar banho, mas os cachorros me lambem, aquele fedor de cachorro, de língua de cachorro, aí vai tomar banho. Nesse movimento assim, são momentos que eu fico só. E que eu consigo interagir com uma série de coisas só. É impressionante isso. Quando eu vi, milhões de perguntas passaram, milhões de coisas foram feitas e eu não assimilei absolutamente nada. Porque eu estava ali, centrada em mim. Já aconteceu milhões de vezes. Da llave. La tarjeta. Ah, mira, ahí está. Meu Deus, va a fazer China. Vamos. Vamos, Pablo. Vamos para la arriba. A la izquierda. Abajo, al centro. Eu sou geminiana, veja bem. Mas eu não sou assim uma pessoa que eu fico obcecada, não sou perfeccionista que chega à obsessão. Eu sou uma pessoa que eu tenho
uma maneira de trabalhar, uma maneira de pensar a minha vida, uma coisa prática, organizada e tal. Zoom. Aqui eu acho que pega. Ah, som. Ah, ah, tá alto. Tá alto? Deixa que eu abaixo lá na mesa, deixa que eu abaixo lá. Empurra, empurra, final. Chorando se foi, final. Isso depende mais de você do que de mim. Meia hora só pra te ver, meia hora. Dê, se desculpa aí, mas. Deixa aí com ela. Daqui a pouco eu te vejo na cama, na lama, na rua, na fazenda. Na relva, na selva. Vou te jogar na grama e te fazer comer. E a minha agenda no Brasil não é igual à agenda na Europa. Na Europa eu cumpri uma agenda de trabalho, de divulgação, depois de shows. Às vezes eu tô no hotel, eu entro assim, tipo, 4 horas da tarde no hotel, sento na cama, eu adoro televisão. Eu ligo a televisão, quando eu olho são 10 horas e eu falo, meu Deus. A França tá jogando muito mais que a Itália. Eita. E gol! Gol da Itália! Filma lá, filma lá! Perdidaço. Nada. Nada pra você, papai. Brasil, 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 vai Brasil, vai Brasil, vai meu Brasil. Na Suécia, no Pico, pela terra, saiu o bico do peão. Você me cheira. Como se eu fosse flor, você me ama. E nesse ego eu vou a noite inteira. Por quê? Como se eu fosse flor, você me cheira. Vamos pegar um ônibus. Não, idiota, a gente vai pegar. Não, bora pegar um ônibus, vai dormir. Meu filho, a gente pega depois. Você tem que fazer coisas normais, naturais. Por favor, Caína. Quem é? Fica perdida. É da polícia? Maca, eite, mulher! Ei, Vasco, tá na Margarete! Margarete! Ó, deixa eu lhe falar uma coisa. Eu fiz aquela música que você me pediu, viu? Eu fiz e assim, tá legal. Eu posso mandar pra você por e-mail. Como é que eu faço pra mandar pra você? Tá bom, amor. Te amo, Magosa. Beijo, amado. Também, bicha, beijo. Pô, a Margarete é especial, viu? Vou mandar a música pra ela, aquela. É Fábio, assim, dance no ritmo do coração. Sinta a sensação de gostar de alguém. Me traga um beijo com gosto de você.
faça o meu corpo dizer. Meu pai veio aqui na Espanha, quando ele voltou, tudo que tem aqui que você possa imaginar, ele levou pra gente. Aí eu fico imaginando o pai aqui, sabe? Meu pai era um cara que eu sentia a falta dele do tamanho que tinha que se sentir, sabe? Porque ele promovia, assim. Ficava 15 dias viajando, 15 dias dentro de casa. Só que minha mãe não era full time com a gente. Então, quando a possibilidade de minha mãe viajar pra Europa e ficar um mês viajando, eu fiquei com febre, quando ela me falou. E ela também tinha um medo horroroso de agora. Ela foi perdendo o medo quando eu comecei a cantar aqui. Aí ela queria ir pra todo lugar comigo. Tomei muita palmada, vixe. Tomei muita palmada, eu e meus irmãos, porque era um inferno. 6 filhos. Meu pai chegava de viagem, fazia filho. E eu pra Cíntia, que eu sou a caçula, 3 anos de diferença. Tipo assim, minha mãe já tava meio que desistindo, mas aí queria uma irmã pra acompanhar Cíntia. E que foi uma ideia maravilhosa. Porque eu nasci e eu e Cíntia, nós somos realmente muito companheiras. E temos Mônica, que é a primeira filha, como um ídolo, assim, uma figura que a gente admira, que a gente sempre acompanhou, sempre vislumbrou. O amor de família é uma coisa espetacular. Move você, você se desprende de tudo, acaba. E quando é uma coisa séria mesmo, você prioriza a família e não tem, pelo menos comigo, assim. Eu foco em minha família, o resto que espere. Esse sol tão lindo, gostoso de se ver. Essa pinta boa correndo pelas ruas. Esse povo todo cantando pra valer. Solta essa cabeça, acelera o coração. Hoje eu tô querendo falar de coisa boa. Eu tô querendo gostar mais de você. Vamos balançando, dando risa da toa. Hoje só não dança, diz aí. Vinha cá, deixa eu perguntar uma coisa. Vocês acham que é necessário esse... Cracum, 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 pá, pá. Acho que já podia começar no... Cão, cão, cão. Sacou? Ai, é tão bonito. Eu acho aquilo muito bonito. Eu acho aquilo fofo. A galera gosta. Acho fantástico. É massa. Então deixa, vamos. Então deixa. É lindo. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal, meu Deus, hoje sempre. Amém. Eu vou dizer uma coisa a vocês. Eu sempre falei que meu primeiro show de qualquer disco, né? Eu ia fazer em Salvador. E isso é fato na minha vida. Eu jamais vou deixar de fazer um show em Salvador. E tô batalhando minha carreira. Eu sou uma bicha. Eu sou jegona, sabe? Trabalho muito. Mas eu só faço sucesso, vocês sabem. Porque em Salvador o bicho pega. Eu sempre faço os primeiros shows meus de disco em Salvador. Não tem outro lugar. É meu lugar, é o lugar que eu amo, é o lugar que eu quero, sabe? Eu quero que as pessoas tenham primeiro tudo lá. Depois a gente viaja. Yeah.
quietinha, a gostosinha do verão. E tinha um DVD pra acontecer, eu tava muito assim, meu Deus, será que eu vou aguentar essa pressão toda? Então era assim, Jesus me ligava, Beta, chega aqui, vamos fazer assim. Aí veio a ideia de Max Perry de fazer no Maracanã. Meu Deus, esses caras estão ficando doidos. Vamos fazer Maracanã. Faz, não faz. Aí Jesus ligou. Veveta, a gente vai fazer quando você estiver aqui com 10 dias de voltado da Europa. Eu falei, bicho, esse cara tá louco. Nesse DVD aqui do Maracanã, nós temos cerca de 3.200 pessoas envolvidas. Tecnicamente falando, a gente tem sempre um desafio com relação ao áudio, né? Porque é um lugar muito grande, com muita reverberação, e é sempre uma incógnita, né? O que é que a gente vai estar no dia com isso aqui lotado. Sopro, vocês ouvem a voz de Ivete? Percussão, tá ouvindo a voz? Tá bom? Toninho? Radar, tá bom pra você? Piu Piu, põe a voz de Ivete pra Tito mais um pouco. A gente tá usando 86 canais de gravação. Quer dizer, desses 86 canais, são 66 canais de áudio para música e 26 canais para ambiente, de ambiente. Então é bastante coisa, bastante coisa. A cenografia tem muito de virtual, né, apoiada muito em projeções, em vídeos e tal. Fora dos painéis de LED, tudo, a gente tem uma estrutura muito grande que tem que ser iluminada. A gente está com as luzes realmente penduradas na estrutura inteira. A gente tem quase 100 lâmpadas só fazendo o retorno do palco inteiro de fora. No caso, eu vou fazer a luz de plateia, não o palco. Então, eu tenho o estádio do Maracanã aqui e consigo ir programando. Eu acendo na mesa e vou programando, fazendo o que eu preciso fazer, entendeu? A gente está com 3 gruas, 2 trilhos, 1 stead, várias portáteis espalhadas pelo Maracanã para público, para palco, para pegar o anel do Maracanã lá em cima, e um helicóptero bolha, que é aquele que já vem com a câmera acoplada. A gente acabou de sair do jantar do bem, São Paulo. Estamos viajando para o Rio, que eu vou ensaiar amanhã o DVD lá já no palco do Maracanã. Na sexta-feira eu volto para São Paulo para fazer um show e sábado o Coro Come. Na minha companhia temos a Adamés Venâncio, nosso diretor musical, coisa fofa. Temos Dito, coisa fofa, acabado o musical. Aqui nós temos, por favor, nosso piloto, Cacau. Dê um alô aí, Cacau. Vem cá, Cacau. E assim, boa sorte, Maraca. Boa sorte, Maraca. Criativo. Meu outro piloto. Diga assim, olá, Maracanã. Olá, Maracanã, galera. Com esses homens não tem negócio de espaço cego, né? Pedaço cego. Que negócio chama pedaço cego agora? Buraco negro. Buraco negro. E aqui temos... Eu. Blazer que pinica. Você comprou onde, meu amor, esse blazer? Ah, foi importado. Blazer que pinica. Thank you.
A impressão que eu tenho é que ninguém trabalha comigo, é que as pessoas estão do meu lado, em tudo. Trabalhar com ela é muito bom, porque, assim, primeiro ela ouve bastante, ela sabe da importância do produtor, da importância dos músicos, da importância dos técnicos, e ela valoriza muito o trabalho de todo mundo, né, que está do lado dela. Ivete traz um astral para a gente, para a equipe toda, que faz com que todo mundo tenha um astral muito positivo. Ela não é nem um pouco estrela, ela é super pé no chão, não para quieta. As reuniões são tipo, então vamos se encontrar depois do show às 2 da manhã, aí as reuniões vão até às 4h30 e ela está falando para caramba e a gente está desmaiando, assim, sabe? E é tudo muito mútuo, né? Eu me preocupo com eles todos. Quando a gente se junta, aí é Janaína dando palpite, é Dito dizendo não, essa cor não. Aí Tom fala não, o cabelo. Não, Patrícia, bota a perna dela. Virou uma equipe que ninguém sabe mais quem é quem, sabe? E eu lá, parada, só obedecendo. Sim, senhor. Não, senhor. Aí chega uma hora que eu digo, posso dormir? Posso comer? Sabe? Mas isso aqui é meu anjo da guarda, minha amiga. E toda vez que ela realiza grandes sonhos, para mim é como se eu estivesse realizando também, que é como se fosse uma parte de mim ali. Porque você trabalha o tempo todo do lado, o tempo todo, o tempo todo. Você sabe quem é a pessoa, o que é que a pessoa está fazendo. Então você fica emocionado de ver realizando com tanto sucesso. Eu queria dedicar esse show que eu estou fazendo hoje a Dito. Ditão, meu filho, eu te amo! Esse bichinho tá recebendo telefonema desde que o ano começou. Tentando arranjar tudo pra mim, é tão apaixonado. É um irmão meu que eu amo demais. Dito, meu filho, eu dedico tudo que é meu a você, meu brother. Eu tava nervosa, né? Vinha espremendo, me espremendo no helicóptero. Aí o homem sobrevoou o Maracanã, já tava meio Maracanã cheio. Govalha-me Nossa Senhora, vai meu Deus, meu Senhor, meu Deus, me proteja. E rezando, desci do helicóptero, encontrei vocês aí, fazendo um make-off. E eu não sabia se eu falava com as pessoas, e os fãs gritando com faixa na cabeça. Aí eu fui sentindo aquela vibração, aquele negócio, uma energia boa. Falei, minha Nossa Senhora, meu Deus do céu. Vamos lá, entrei no Maracanã e todo mundo, aquela festa, né? E aquele bocado de coisa, parecendo de coisa de artista famoso, sabe? E eu me achando, descendo do carro, aquelas câmeras e fotógrafos, e eu me sentindo. Vai, minha tia, senão a gente me mata. Olha, você tá ficando ruim comigo, minha filha. Tô nervosa. Deu uma sobrevada, tu já deu uma... Eita, bicho. Na hora que tiver cantando a rua, que eu te... Não, quando a chuva passar. Samuel tentando lá de esquerdo. Todo mundo tentando lá de esquerdo, fora do Durval. Lá do coração. Eu vi lá fora a fila enorme, que tá dobrando quarteirões aí. Tá maior que a do Fla-Flu, né? Tá massa, né? Tá massa assim, tá? Tô nervoso, mas tá ótimo. Tá tudo sob controle, todos os equipamentos testados, todas as passagens feitas, todos os ensaios e vai ser muito bonito. Sinceramente, assim, pretensão é um pecado estranho, né? Mas eu acho que é um momento histórico da música popular brasileira. Claro que vai dar tudo certo. Vestir a roupa. Aí começou a sentir uma falta de ar. Eu digo, Cíntia, eu falei pra Cíntia, Cíntia. Minha saliva não tá vindo de Janaína. Água, água, eu tomei água, água, soro, água. Calma. E você? Dá pra controlar, né? Chama um aqui, outro ali. É complicado, né? Fazer o controle de 30 pessoas, né? Vocês trazem a banda agora pra rezar. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Jesus, vai rezar e achar ela sem o fruto.
vosso ventre, Jesus. O Senhor e meu Deus, só o Senhor para me dar esse presente. Obrigada, viu, minha gente? Aí eu fui saindo do camarim, eu fui falando com uma por uma pessoa pra demorar de eu chegar. Aí Cíntia falava, minha filha, não fale com mais ninguém não, vamos direto pro palco que já anunciaram. Eu desci a escada, eu olhava pra Dito assim, digo, Dito. Dito, meu filho, olha, eu acho melhor a gente não fazer isso. Eu falei pra Cíntia essa frase. Falei, Cíntia, eu tô com dor de barriga de prova. Eu não vou. Vai. Dito, a gente começou a rir. Sentei na moto. Menina, aquela sentada na moto, até a hora de começar o show, eu rezei assim uns 100 Pai Nosso, umas 200 Ave Maria. E ratinho só. Oi, Vietinha, não consigo dizer que a moto levanta? Você me diz. Loucura. E o homem da fumaça jogando uma fumaça de dragão. Eu dizia, moço, não precisa da fumaça de dragão. Ele, não, porque quando você subir, que a moto saiu, eu digo, moço, essa fumaça de fogo é essa, não. E eu enjoada, eu disse, meu Deus, eu vou ter um colapso. Mas aí quando apareceu, que eu vi o povo, eu falei, tô no meu lugar. Você comigo é pá, é mais do que sonhar, amor tão raro de se viver. Eu nasci pra isso, e aí desci, minha irmã, o povo vibrando, olhava assim no olho de cada um, foi punk. E eu digo, é a glória, eu vou me jogar aqui com tudo. E aí me deliciei mesmo, me lambuzei. Foi muito massa. Vambora, Maraca! Vou de metade. Cadê vocês? A minha sorte é grande, agora você cai do céu. Quando eu subi no piano, que eu vi aquele povo todo, dizia, quando a chuva passar, ligada no frame, e aí eu lembrei que Janaína mandou soltar a voz. Só que quando você tem vontade de chorar, a cara fica um horror, e a voz ela faz assim. Falei, pronto, não vai prestar nada nas imagens. E aí foi uma emoção danada e as pessoas me ajudaram. Eu me lembro quando eu subi na grua, meu Deus, eu me sentia... Foi uma coisa especial. Talvez perdesse os sonhos. E o que é mais bacana, assim, o público que estava no Maracanã era o público fã, meu. Era fã, então eles estavam ali, tipo, na garra, levantava a faixa quando dava alguma coisa. De repente parou o som assim, aí acabou tudo. Acabou, fez... Foi um pano em geral. Tá aqui o público. Uma câmera pra fechar nela aí, por favor, Alexandre, que ela vai falar com o público. Eu cheguei no palco e falei pras pessoas, eu preciso de 10 minutos da paciência de vocês. E as pessoas, ok, vou tomar um aqui, resolva seu som aí. E saí do palco. Quando eu saí do palco, a coisa começou a se demorar. Aí eu falei assim, eu digo, sabe de uma? Meninas, vamos lá, vamos todo mundo pro meio do palco. Vamos rezar no palco. A gente rezou, fez assim. Puf. Aí eu falei, eu digo, bicho, vai voltar o som. Eles tinham que restartar, religar tudo. E tinha que equilibrar tudo que estava feito há meses, naquele momento. Mas eu posso dar um toque no público, pelo menos, o PA? Eu não vou ficar sentada numa cadeira, reparando minha maquiagem, porque o show tem que estar impecável. Não. O filho tá no lugar? Filho! Tom! Falei, bicho, agora a gente tem... Nós temos intimidade com o público. E aí, quando eu virei pro telão, tinha umas imagens minhas do telão. E eu queria ver como é que tava o figurino. Eu digo, dá um saque, joga mais pra baixo.
Bota o popô da mamãe no telão. Aí eu fiz aquela brincadeira. Ei, eu vi a bunda lá no vídeo. Fecha aí, negão. Fecha aí pra ver como é que tá. Fecha lá, abaixa aí. Vai, tchutchuca. Vai, tchutchuca. Vai, tchutchuca linda. Vai, tchutchuca linda. Vai, tchutchuca. Vai que é você. Vai, lacraia. Vai, lacraia. Vai, lacraia. Vai, lacraia. Todo mundo energizando. Porque Bochecha vai entrar e vai voltar pra lenhar agora. Vamos voltar. Energia, maraca! Bochecha tem o poder. Você. Grande Bochecha! Tinha, aí todo mundo, vai pro camarim direto, vai de camarim, rapaz, eu vou falar com as pessoas. Vou falar, venham, me abracem, e era uma, toma ele puxar cabelo. E tira uma foto comigo, eu digo, tira, eu exausto, eu digo, tiro. E do palco do Maracanã até o camarim eu levei 1h30. Obrigada a todos vocês, todos os artistas. Obrigada aos meus fãs que viajaram de vários lugares do país para ir. Uns com dinheiro e sem dinheiro. Os fãs que se ajudaram mutuamente, que botaram dentro de casa, que fizeram vaquinha para fazer supermercado. Fizeram faixa, gastaram, jogaram ursos, jogaram camisas, fizeram declarações de amor, cantaram comigo. Muito obrigada a vocês. Obrigada ao Maracanã por ter permitido que eu fosse fazer minha bagunça lá dentro. E eu preciso agradecer ao Rio de Janeiro pela permissão abençoada que vocês me deram de estar cantando no Rio, da maneira como foi, no luxo que foi. Muito obrigada e agradeço a Deus todo dia que se eu não viesse da Bahia, se eu não fosse da Bahia, talvez eu não tivesse feito nada disso na minha vida. Esse DVD foi muito especial, assim, os convidados todos foram de uma presteza e de uma admiração. Então eu chamei Samuel, a gente ria porque eu ficava com vergonha dele, ele com vergonha de mim, dizendo, pô Samuel, você pode cantar comigo? Ele, pô Ivete, eu quero cantar com você, aí a gente ria. Pensando bem. Aí eu chamei Bochecha, eu liguei pra Bochecha na cara de pau, peguei o telefone. Alô? Boa tarde? A esposa dele atendeu. Foi da casa de Bochecha. É, quem tá falando? Eu falei, Ivete. Ivete? Você é Ivete Sangalo. É a cantora. Ela fala, aí ela, tá. Peraí. Aí eu falei, uma mulher dizendo que é Ivete. Aí ele atendeu. Falei, Bochecha, beleza? Ele, pô, Ivete, que prazer e tal. Eu falei, pô, eu tô ligando pra ele fazer um convite, velho, mas fique à vontade se você não quiser participar. Ele, convite? Que convite? Eu falei, ah, pô, eu queria que você cantasse meu DVD. Ele, aí eu vi os gritos na casa dele, sabe? Eu acho que ele deve ter feito assim, ela tá me chamando pra o DVD. Aí uma gritaria. Aí, liguei pra Saulo. O Saulo é meu amigo, brother mesmo. Falei, Saulão, rapaz, tô lhe ligando aí pra fazer um convite. Ele, diga, negão, diga. Eu queria que você cantasse meu DVD. Ele, tá, eu faço a música, então. Eu falei, não, a música não, é pra você cantar no DVD. Ele, tá, o disco, o Saulo, é pro DVD no Maracanã. Ele, você está me convidando pra cantar no DVD do Maracanã? Falei, estou. Por que você não quer fazer ele? Você tá maluca?
Eu quero muito. Tá dor. Pera aí. Aí começou a gritar. Meu Deus, eu vou cantar no Maracanã com ela, velho. Pô, tô nervosão, cara. Acho que todo mundo tá, Samuel, todo mundo. É uma festa linda, pô. Ivetinha merece tudo isso e muito mais. Por isso que a gente tá aqui. Alejandro, eu tinha encontrado com ele, conheci ele no Rock in Rio Lisboa. E ele é muito querido, muito musical. E eu já conheci o trabalho dele também. Aí eu não liguei pessoalmente, porque como era um artista internacional, então eu falei, não, vou pelos trâmites de gravadora pro cara ter a liberdade de negar ou de fazer, então. O politicamente correto. A resposta foi positiva imediatamente. Ele aceitou tudo, achou tudo massa. Aí fui ensaiar o DVD no estúdio. Quando eu vi passando no carro Durval Lelis, eu digo, meu Deus! Durval Lelis, minha paixão da Bahia. Oxi, não, Durval tem que participar do meu DVD. Aí quando ele chegou no estúdio, eu fiz negão, peguei ele nos braços, eu digo, negão, vou lhe pedir um negócio, você não pode me negar. Ele, fale, minha princesa. Bicho, você tem que participar do meu DVD. Ele, só se for agora. No céu azul, destino das estrelas, onde o vento sentiu a flor. A vida bota pra ferver. Eu tenho uma convidada que ela vai estar no DVD, mas ela não está no show, que é Rosa Passos, que é uma artista que eu tenho uma admiração assim muito grande, como pessoa, como artista, como compositora, como instrumentista. É uma mulher de qualidade na música. Aí eu fechei com chave de ouro os convidados e deu tudo certo. Nós ensaiamos, todo mundo foi muito bacana, todo mundo brilhou. Rosa, morena, rosa. Ivete, menina morena, menina baiana, baiana. Rosinha, te amo, Rosinha, te amo. Ivete, menina, menina baiana. Colido.